Fala, guerreiros, tudo bem com vocês? Então, vamos aí se preparando para mais um dia, fazendo um cafezinho aí, certo? E vamos continuar. Para você conseguir alcançar seus objetivos, para você conseguir alcançar a tua promoção, teu primeiro emprego, um melhor salário, ser disputado, você precisa, se empenhar a cada dia mais e ouvir tudo aquilo que eu vou te passar nos dias 7, 8, 9 de junho. Estaremos lá, estamos juntos na jornada eletricista especial.